ao meu lado o João de Lima, que é o palestrante, vai falar um pouco sobre o assunto, e Evanson Dotto, presidente da Associação Comercial e Industrial de Santo André. João, Evanson, boa noite. Falar um pouco sobre a palestra Virando o Jogo, João. Bom, essa palestra é resultado de um livro que eu lancei em setembro de 2015, onde eu procurei transmitir toda a experiência que eu tive durante 45 anos de carreira no Gerdau e no GP Investments, e onde eu criei um modelo que se propõe a passar para as empresas a minha experiência e como essas empresas, principalmente todo mundo que tem inveja da Ambev, como é que eles obtêm o resultado. Então, no fundo, é transformar de uma maneira prática o resultado deles em resultado das empresas. Acho que o mais importante é se perguntar para mim o que mudou. De modo geral, as pessoas olham a Ambev no sistema de gestão ou chamam a consultoria Falcone para falar de sistema de gestão. E a minha grande proposta é fazer transformação com as pessoas. Então, o foco meu é assim, como as pessoas transformam as empresas e não as empresas transformam as pessoas. E o modelo leva a isso. Então, é um modelo que procura gerar comportamentos para obter resultados, mas principalmente com as pessoas, nem através, nem apesar das pessoas, mas com as pessoas. Evanson, boa noite. A gente sabe da preocupação da Associação Comercial Industrial de Santo André, em todos os seus anos de história, essa preocupação de justamente fazer essa gestão em empresas, pessoas, poder disseminar um pouco esse assunto aqui na região, principalmente em Santo André. Boa noite, Edmir. Boa noite, João. E todo mundo que está nos assistindo. Esse é o objetivo da existência da CISA, né? Quer dizer, nós temos que trazer para o nosso associado e para o empresário em geral novas formas para ele poder ajudar ele a poder tocar o negócio dele e obter o máximo de sucesso e resultado que ele possa ter no negócio dele. Então, esse é o objetivo nosso. Nós tivemos a honra, né, e a chance de arranjar uma vaguinha na agenda do João, porque ele é um profissional extremamente conhecido e respeitado e que vai trazer para nós toda essa experiência que ele teve em empresas que são de sucesso, né? Gerdau é uma brasileira que é multinacional e a GP Investimentos é uma mega multinacional também. E ele trabalhou lá e vai trazer um pouco disso aí para nós, pelo livro que ele escreveu, essa experiência, para levar para o nosso associado que está hoje aqui, também para poder aprender e ver o que ele pode usar disso daí para mexer com as pessoas que estão com ele e trabalham com ele. João, apesar desse formato todo, ele ser baseado em cima de grandes multinacionais, é um formato que serve também para as pequenas empresas, para microempresas, por exemplo, aqui da cidade? Dá a impressão que eu te preparei a pergunta. O que é que me preocupei? Hoje eu tenho sido consultor de pequenas e médias empresas. Porque, de modo geral, as grandes empresas buscam grandes soluções. E o que eu percebi é que esse modelo é facilmente aplicável em qualquer tamanho de empresa. E meu princípio é assim, para você ser grande, você tem que começar a pensar grande desde pequeno. Então a proposta é, esse modelo se propõe a que as pessoas pensem em grande para um dia poderem ser grande. Ele vai levar lá porque as pessoas vão ter resultados, os resultados geram mais crescimento, o crescimento vai gerar mais resultado e assim vai. Então, no fundo, hoje meu foco é muito mais pequena e média empresa do que grande empresa. Então, boa noite. É sempre importante a gente acompanhar um evento que o objetivo principal é fomentar emprego, gerar resultado para as empresas, que acaba também gerando resultado para os colaboradores, para as pessoas, para a gente melhorar. Sempre preocupação, ponto final é melhorar a economia, né? Esse é o foco no final de tudo, né? É isso mesmo. Edmir, muito obrigado. Obrigado à TV Mais também, que nos abre aí sempre esse canal importante de comunicação com a população. E na noite de hoje, uma noite especial, professor João de Lima, com vasta experiência na iniciativa privada, em grandes empresas, já tocou aí a parte de sucessão, né? Preparou os herdeiros da Gerdau para assumirem os postos, hoje trabalhando na GP Investimentos, quer dizer, uma pessoa que está nos trazendo aqui uma divisão, né, de conhecimento, ou seja, está compartilhando conosco de uma forma muito gentil, saiu lá do sul, lá de Porto Alegre, para vir aqui, diga-se de passagem, gratuitamente, tem isso também, para nos ofertar na noite de hoje. Mas a noite
tarde de hoje ela precedeu de uma tarde também muito importante, onde conseguimos aqui no Teatro Municipal muita gente, os contabilistas, praticamente o teatro lotado aqui, para que a gente apresentasse também uma outra ferramenta, que é o Via Rápida ao empreendedor. Estamos desburocratizando todo o sistema de aberturas de empresas aqui na cidade. Que boa notícia! Reduzindo os tempos, né? E tivemos hoje a apresentação aos contabilistas, aos profissionais que fazem aí as consultorias em contabilidade. Foi muito bem aceito. Isso também já é uma outra parte do programa de recuperação da nossa cidade, que o prefeito Paulo Serra tem desempenhado bem aí. Eu aproveito para agradecer a oportunidade que ele tem nos dado, a confiança que tem nos cedido em pilotar uma secretaria tão importante hoje, principalmente para que a gente traga novamente vida para a nossa cidade, que vem adormecendo aí, mas que, se Deus quiser, iremos recuperá-la. Dentro desse contexto de um planejamento de desburocratização, alguns itens importantes? De que forma que isso vai acontecer? Olha, principalmente o seguinte, o investidor de baixo risco, que é esse o principal alvo, e na realidade são os maiores fomentadores, os maiores geradores de emprego, não são as grandes empresas, as multinacionais, como muita gente pensa. Claro que elas são importantes e nós faremos a atração também para esse viés aí. Mas são os pequenos empreendedores que, com a sua vontade, perspicácia, perseverança e inventividade, conseguem modificar os rumos de uma economia de uma cidade como a nossa. Então é para ele exatamente voltado todas as facilidades. O próprio empreendedor... Por exemplo, hoje vai se abrir uma empresa aí em 7 dias, é a nossa meta atual, que será reduzida, né? Hoje é o nosso start, começa daqui a 2 dias. Em 7 dias ele terá a operação da empresa dele completamente facilitada. As notícias, graças a Deus, têm sido boas e serão positivas sempre. Ailton Lima, Clique Noite, em mais uma edição do Conexão Cida. A gente volta na próxima semana. Até lá. Participe da promoção Compre Junte, a coleção da sua vida na Coop. A cada R$ 20 em compras, ganhe um selo. Junte a quantidade necessária e troque por um dos 9 itens da coleção de facas da marca holandesa Royal VKB. Compre junto os seus selos até dia 20 de agosto em todos os supermercados e drogarias Coop. Outras informações, consulte o regulamento. Realização Brand Loyalty, apoio das empresas participantes. Coop, a cooperativa da sua vida. A Open Negócios Imobiliários apresenta o Vértice Residencial, o novo empreendimento do bairro Casa Branca, com a tradição e qualidade da Reluma Construtora. Apartamento com 2 dormitórios em uma das melhores plantas de Santo André. Um condomínio para toda a família, com piscinas adulto e infantil, sala fitness, churrasqueira com forno de pizza, salão de festas e de jogos, quadra recreativa e muito mais. Visite o modelo decorado e confira as obras em ritmo acelerado. Open Negócios Imobiliários, movidos pela excelência. A gente continua aqui na Just Fit, hoje inaugurando em São Bernardo. Tenho prazer agora, um grande carinho, entrevistar a Beatriz Sete Braga. Deixa eu dar um beijão na minha amiga, que faz tempo que a gente não se encontra. Pois é. Você tá ótima, né, Bia? A gente tem que se cuidar, né, na vida. Estamos aqui no lugar de saúde e de cuidados, né? Se você falar que você tem tempo para fazer academia... Eu faço. Você faz, Bia? Imagina, faço 4 vezes por semana, tenho que fazer, né? Ah, no final a gente, na verdade, manter esse shape todo, tem que fazer, né? Tem que ter saúde, né? A Bia tá bem, tá bonitona, tá bem. Precisamos segurar a onda aí e ir tendo, viver. Dizem que vamos viver aos 100, né? Então temos que, ainda mais um tempo pela frente, temos que viver com coisas de saúde. E viver bem, viver feliz, viver saudável. Não adianta viver até os 100 anos e doente. De cama, então é melhor não viver, né? Aliás, o maior patrimônio que a gente tem é ter saúde, né? Porque quem perde a saúde, perde a paz junto, né? Porque o pessoal é bem animado, o pessoal
na verdade, gosta de vir para se encontrar, para se exercitar, para se movimentar. Isso tudo é saúde, isso, né? A gente... Encontro de vida, de alma, isso é tudo muito importante. E a gente, né, exercitando isso, a gente treina também, faz uma academia mental. Mental, não é. É verdade? É muito na psique humana, hoje está muito relacionada com você fabricando pelo exercício físico, a endorfina, a serotonina, a oxitocina. O exercício físico dá tudo isso que hoje a gente sabe são hormônios do bem-estar e do bem viver, né? A Bia é uma das empresárias mais influentes do Brasil e a gente fala aqui, nós temos inclusive esse prédio, é seu, né, Bia? É, construí mesmo para ser academia e eles da Just Fit vieram e me fizeram uma planta do que eles gostariam, tudo isso. Então foi um beautiful suite, eu tinha um terreno, então fizemos aí o empreendimento para alocar para... Para essa rede grandiosa, crescendo muito. Eles têm planos aí de 50 academias até o final do ano. Então, eu aluguei e estou muito feliz de ter locado aqui para essa finalidade. Claro. Principalmente uma finalidade boa para o ser humano. Né? O que a gente falou até agora. Inclusive aqui, o Shopping das Flores também. Também. É, tinha essas duas esquinas. É, tivemos lá. Tivemos lá mesmo. Agora vamos, as lojas vão se... Fica um polo de compras, né, de serviços e de ginástica. Em frente. Né? Então isso ficou um núcleo aqui da região da João Pessoa, aqui no centro, muito bom. Ficou no centro porque temos muitos prédios, então a gente anda a pé por aqui ainda, não precisa pegar carro, então ficou um núcleo de um comérciozinho sem ser um shopping grande, mas é um comércio local. A Bia, que é responsável pela Metra, que envolve as empresas de ônibus, SBC Trans, Viação São Bernardo, quantas unidades hoje na Metra? Quantos ônibus, né, unidades? Na Metra, 280, 300 ônibus. No total, aqui em São Bernardo, entre ônibus escolares, a SBC Trans, temos uns 1.000 ônibus. 1.000 ônibus? É. É maior do Brasil? Não. Não é maior do Brasil. A gente aqui tem um serviço que é, na verdade, concessionado, concessionário do Estado, concessionado do município, e serviços de veículos de turismo, de também escolar, de transporte de crianças. Então, temos transporte de deficientes, de pessoas portadoras de necessidades especiais, que é um serviço de muita dedicação, muito empenho, mas que a gente faz com muito carinho. E aí também vem o Vale dos Pinheirais, né? O cemitério que é lindo, lindo. Ai, de mim falar que o cemitério é lindo? É lindo, lindo e lindo. Eu estive lá por N vezes. É, tivemos até casamento no Vale dos Pinheirais, já uns 3, 4 casamentos. Nesse ramo do... Eu acho que é o mais bonito do ABC. É, muito bonito. E depois já está há 20 anos. Você inaugurou conosco, sim, não foi? O Vale dos Pinheirais há 20 anos atrás, sim, lá em Mauá. Sim. Então, e agora estamos com o Funeral Home em São Paulo também, que é uma casa de velórios, de uma maneira diferenciada. E vamos indo aí. Esloteamento. No Brasil. Entendeu? É, acreditando. E para encerrar a entrevista, é nesse ponto que eu entro. A gente está falando aqui, né, de alguns negócios da família, das empresas de ônibus. E aí, o que a gente pode ouvir de uma das empresárias mais influentes do Brasil? Repito o que eu falei no começo da matéria. O que a gente pode falar de Brasil, de expectativa, sem entrar em partido A, B ou C? Que a gente começa a ver ali que também não tem muita saída, né? Mas vamos falar da questão empresarial. O que falar, Bia? Olha, eu acho que cada um tem que pegar, cada um de nós tem que pegar a sua parte, fazer a sua tarefa, ir avante e acreditar que vai dar certo, uma hora a gente chega lá, né? Cada um fazendo a sua parte e tendo com responsabilidade, com empenho, com muito trabalho, a coisa tem que dar certo, né? E o Brasil também tem que pegar o rumo dele, né? Sim. Isso mesmo. Não tem jeito, né, Bia? Não tem o que fazer, né? Não temos como sair daqui, né? Se for o empresariado, o segmento empresarial, é, pois não tem jeito. Né? É o que mais dá emprego, é o que mais, na verdade, vai levando avante esse nosso país, né? Quem sabe a reforma trabalhista vem para atenuar um pouco, né? É o que precisamos, as reformas são necessárias, é. Sim. São necessárias e vem modernizar um pouco o mercado de trabalho, né? Grande beijo. Também. Sempre bom encontrá-lo e conversar junto com o nosso público, tá bom? Obrigado pelo carinho, beijo, ideal. Um beijo carinhoso a toda a família, tá bom? Obrigado, viu? Participe da promoção Compre Junte, a coleção da sua vida na Coop.
A cada R$20 em compras, ganhe um selo. Junte a quantidade necessária e troque por um dos 9 itens da coleção de facas da marca holandesa Royal VKB. Compre e junte os seus selos até dia 20 de agosto em todos os supermercados e drogarias Coop. Outras informações, consulte o regulamento. Realização Brand Loyalty. Apoio das empresas participantes. Coop, a cooperativa da sua vida. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Noite hoje com muita alegria aqui na Universidade Anhanguera, em Santo André. A gente acompanha um evento muito importante, que é o primeiro simpósio sobre esclerose múltipla ABC e região. Ao meu lado, a Camille Helene, que é fisioterapeuta e acupunturista. É um simpósio de dia inteiro. Boa tarde, querida. Boa tarde. Principalmente hoje, que é o dia mundial de discussão de esclerose múltipla, né? Sim. É um dia muito importante para a gente, essa data, não só por promover esse evento, mas também porque mundialmente está sendo discutido, não é só aqui, inclusive a Alcione, que é a presidente da Viver Bem, estava comentando sobre isso, né? Quem puder acessar a hashtag World MS Day para poder acompanhar todas as informações sobre a esclerose múltipla e o quanto que a gente está... pode promover e ajudar os pacientes e trazer consciência do quanto que dá para melhorar a qualidade de vida do paciente. Dá para melhorar bastante. Sim, sim. Sim, porque no meu caso, a minha especialidade é acupuntura, então você tem diversas técnicas dentro da medicina tradicional chinesa para poder auxiliar o paciente. Mas independente disso, a gente tem um trabalho multidisciplinar de fisioterapia, medicina, fonoaudiologia, nutricionista, para fazer com que o paciente consiga conviver bem com a doença e às vezes até ter uma vida como se a doença... não estivesse ali. Se a gente falar tecnicamente, como é que funciona? A acupuntura você aplica em pontos determinados, claro, mas de que forma é feito estudo disso? Cada paciente tem um histórico do grau da doença, de dor, enfim, da falta de qualidade dessa vida que a gente deseja que todos tenham, e aí que você trabalha, como é feito isso? Bom, a medicina chinesa ela tem um diferencial que é tratar o indivíduo, né? Enquanto nós, da medicina moderna ocidental, tratamos geralmente a doença, a medicina tradicional chinesa visa tratar o paciente. Então, o nosso objetivo principal é entender os sinais e sintomas que ele traz para a gente, que a gente vai caracterizar numa síndrome dentro da visão da medicina chinesa, e aí sim é feita a seleção de técnica e pontos que vão ser usados. Então não é só os pontos, a gente vai selecionar o tipo de técnica, se vai ser crânio-acupuntura, que é uma técnica que trabalha sistema nervoso central, se vão ser pontos no corpo, se vai ser o uso da moxa-bustão, que é uma técnica específica da medicina chinesa, ventosa, agulha, eletro, o que vai ser usado primeiro? Uma gama enorme aí de possibilidades. Sim. Não é uma técnica só, inclusive para o paciente que às vezes tem fobia de agulha, né? Porque tem paciente que fala, eu adoraria fazer, mas eu tenho pavor de agulha e eu não quero. A gente tem recursos sem agulha que pode ter um efeito tão bom quanto o uso da agulha. E aí, depois da escolha da terapêutica, aí sim a gente vai fazer a escolha dos pontos, que aí é baseado tanto na queixa do paciente, então você tem pontos locais, vamos supor que o paciente chegue com uma queixa de dormência no membro superior. A gente pode escolher pontos na região do membro superior, como também os distais que eu falei, área no crânio, área no membro inferior, pontos auriculares. Então vai ser de acordo com o conjunto das informações, vão ser casadas para a escolha do melhor tratamento para o paciente. Na medicina ocidental, eles precisam saber o diagnóstico
clínico para poder saber com qual medicação entrar, porque a medicação da esclerose múltipla não é a mesma que vai ser usada, por exemplo, se o paciente tiver uma tontura por causa de labirintite, ou se o paciente tiver uma dormência porque ele tem uma lesão do nervo por uma hérnia de disco. É totalmente diferente, o sintoma pode ser parecido do formigamento ou da dor, mas a medicação é totalmente diferente. Já no caso da acupuntura, como a gente vai tratar o indivíduo, então o sintoma vai me dar o suficiente para começar um tratamento para atenuar isso. E geralmente eu trabalho em conjunto com a medicina ocidental. Então nada impede o paciente continuar buscando a resposta ocidental, fazendo os exames, tentando encontrar o diagnóstico clínico e, em paralelo, está se tratando, melhorando a qualidade de vida e até evitando a evolução de qualquer que seja a doença. Então, o que eu sempre recomendo, se você já está apresentando sintomas, em paralelo, procure um tratamento que vá te melhorar essa qualidade e evitar que qualquer que seja o problema evolua rapidamente. Só para a gente encerrar, só lembrando que a gente não está querendo alarmar todo mundo. Ah, porque eu estou com uma dor, então é. Não, pelo amor de Deus, vá ao médico, identifique, pesquise, busque para saber realmente o que é. Mas, importante, o que a doutora Camila está falando para nós, que a prevenção sempre é a melhor saída, a melhor alternativa. Só para encerrar, sei de uma parceria sua com a ONG, né, com a associação, melhor dizendo, a Viver Bem, da Alcione, que vai ser um benefício muito bacana. Conta para a gente, Camila. Então, eu tive essa grande alegria de conversar com a Alcione e fazer uma proposta para que a gente pudesse facilitar o acesso dos pacientes com o EM e também os portadores de limitação de movimento, que ela também abrange na Viver Bem, a acupuntura e a medicina chinesa. Então, no Instituto, a gente já tem hoje um ambulatório para atender as pessoas de baixa renda, onde ela paga uma taxa mensal de baixo custo e pode fazer acupuntura toda semana. E aí, pensando nessa possibilidade, a gente está promovendo agora a abertura de um ambulatório específico para os pacientes de esclerose múltipla. A princípio será todas as sextas-feiras, vai ter lista de espera. Então, o que a gente está pedindo é que os pacientes com EM procurem a Viver Bem, façam o seu cadastro lá, façam parte da associação e aí, em cima desse grupo de pacientes, a gente vai montar um ambulatório dentro do Instituto, que fica em Santo André, para poder atender o paciente com baixo custo e com a mesma qualidade que ele teria de um atendimento particular. Que ótima notícia. Faço questão de deixar aqui o contato, tanto da Viver Bem quanto também da doutora Camille, para que você, independente da patologia, da doença, mas principalmente da esclerose múltipla, procure tanto a associação quanto também a doutora Camille. Obrigado, doutora. Parabéns. Parabéns pela iniciativa e por trazer uma matéria tão informativa. Eu falo que entrevistas iguais a que a gente realizou agora aqui é uma grande prestação de serviço para a população. Muita gente tem, não sabe. Se tem, não sabe como sair correndo para trás e ficar desesperado. E a Viver Bem está aí para ajudar, para dar aquele apoio para quem efetivamente precisa. Sim. Obrigado, doutora. Obrigada. Obrigado pelo carinho, tá bom? Agradeço. Participe da promoção Compre Junte, a coleção da sua vida na Coop. A cada R$20 em compras, ganhe um selo, junte a quantidade necessária e troque por um dos 9 itens da coleção de facas da marca holandesa Royal VKB. Compre junto os seus selos até dia 20 de agosto em todos os supermercados e drogarias Coop. Outras informações, consulte o regulamento. Realização Brand Loyalty, apoio das empresas participantes. Coop, a cooperativa da sua vida. A Open Negócios Imobiliários apresenta o Vértice Residencial, o novo empreendimento do bairro Casa Branca, com a tradição e qualidade da Reluma Construtora. Apartamento com 2 dormitórios em uma das melhores plantas de Santo André. Um condomínio para toda a família, com piscinas adulto e infantil, sala fitness, churrasqueira com forno de pizza, salão de festas e de jogos, quadra recreativa e muito mais. Visite o modelo decorado e confira as obras em ritmo acelerado. Open Negócios Imobiliários, movidos pela excelência. E
o Clique Noite hoje aqui em São Bernardo do Campo. Hoje uma grande festa, estamos na Menestrelo, locação e criação de festas. É um local encantador e com muita alegria eu faço questão de trazer para você acompanhar o programa agora. Eu estou com a Luciana Bossi, que é arquiteta, que preparou as mesas que estão aqui ao nosso fundo. Aqui é servindo um pouco de cenário, algo lindo demais. Uma delicadeza de detalhes e hoje também, além dessa apresentação toda, também tem a gravação do talk show Vida de Festas, que passa no YouTube, na internet, algo bem legal, bem bacana. Lu, conta pra gente, boa noite, deixa eu dar um beijo nessa menina linda, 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 linda. E competente demais, porque o que você fez aqui tá divino. Ah, obrigada. Fala pra gente um pouquinho da casa, um pouquinho principalmente do seu trabalho, boa noite. Boa noite, como ele bem disse, eu sou a Luciana Bossi, decoradora aqui da Menestrelo e hoje a gente está aqui recebendo pessoas muito especiais na nossa loja e tivemos a possibilidade de mostrar o conteúdo de quando a gente está decorando as festas, né? Então a Menestrelo é uma loja recém-inaugurada, ela é um bebê, novinha, né? Novinha, ela tem somente 3 meses. E a gente oferece, além de locação, decoração para festa. Então a gente tem a nossa mesa, que hoje foi voltada assim para um brinquedos, para tema brinquedos vintage. Foi essa a ideia. Ah, o tema então são brinquedos vintage, é isso? Brinquedos vintage foi a nossa mesa, né? Então assim a gente pôde estar trazendo para as pessoas o que a Menestrelo de fato pode contribuir na tua festa. Nós da Menestrelo acreditamos muito num conceito bem familiar, né? Um conceito onde a gente possa colocar dentro de uma mesa muito amor. Então a criança vai lá e escolhe, por exemplo, eu quero brinquedos vintage. Vamos nos basear na mesa que você fez. Isso. E aí você conversa com a criança, com o pai, com a mãe, tem... Aí eu sempre tenho esse diálogo com os pais, com a criança, para que a gente possa sentir o perfil, né? Porque o perfil não pode ser meu, a festa não é minha, a festa é do outro. E assim, o que ele espera? Ele espera uma festa que brilhe os olhos, não é mesmo? Então assim, nada melhor do que a gente estudar esse perfil para poder atingir, então, o que o cliente espera. Então a Menestrelo, ela veio para isso, ela veio para trazer conceito, ela é uma loja conceito, né? É uma loja que investe no requinte, na criatividade. Então assim, isso é uma grande proposta que a gente veio trazer para São Bernardo e também assim, tá atingindo o Brasil todo aí. Por que não? Claro, detalhe gente, eu vou repetir, né, o que eu já falei já e vou falar outras vezes durante a entrevista com a Lu e as matérias aqui também. Porque a riqueza de detalhes em tudo que vocês têm, não só nos produtos que vocês confeccionam, mas os produtos, inclusive, que são locados aqui, as peças, tudo de muita qualidade. Com certeza, muita coisa de fora do Brasil. Não que aqui a gente não tenha produtos bons, mas com essa riqueza de detalhes, com esse capricho de finalização, de confecção de cada peça, é impressionante. Assim, a loja, ela investiu muito no setor de cerâmicas, que no Brasil tem muita coisa legal, mas também em peças de fora, né? Agora mesmo, a Menestrelo vai participar do Book Festas Fair em agosto e a gente trouxe peças da Itália. Essas peças vocês só vão poder ver após a nossa feira, porque é onde a gente vai, né, apresentar assim, essas peças tão incríveis que a gente encontrou lá na Itália. Então você vai ver aqui, fora Disney, Boston, enfim, a gente está sempre buscando peças que cabem, né, num evento. Às vezes são peças de você falar assim, será isso numa festa? Sim, porque a gente cria, né, e criar é tudo. E não é só isso, a Menestrelo, ela também faz toda a assessoria. Então você, mãe, você que quer fazer uma montagem de mesa, você pode vir aqui na Menestrelo e falar, ah, eu quero tema, por exemplo, circo. Nós vamos apresentar todos os itens de decoração. Todos os objetos de decoração, todos vocês mostram os objetos, cliente. A gente mostra e já faz uma pré-montagem. Então você venha para a rua Doutor Baeta Neves, 158, é em frente ao Singular. Isso. Não tem como errar. Em frente ao Shopping Metrópole, em frente ao Singular, na rua de frente ao Metrópole Singular.
fácil. Doutor Baeta Neves, 158, a loja é linda, tem estacionamento na frente, está muito bem decorada, tem muitas peças para você poder escolher. Detalhe, hein? Mais de 1000 itens. Mais de 1000 itens. Certeza, já é no mesmo? Nosso acervo, é isso mesmo. Muito legal. Porque a Menestrello investiu no diferencial, no requinte. Então, se você quer uma festa linda, você tem que passar aqui na Menestrello, você tem que acessar o nosso site, que é o www.menestrello.com.br. www.menestrello.com.br. E venham conhecer essa simpatia da Lu. Gente, essa menina é encantadora. Grande beijo, obrigado pelo carinho, tá bom? E parabéns mais uma vez, viu? Obrigada. Mostrar mais imagens exclusivas hoje, essa festa aqui na Menestrello, junto com o talk show Vida de Festa, que foi hoje gravado aqui pro YouTube, pra internet. Ou seja, vão conhecer e ficar sabendo muito do trabalho delas a partir de agora em toda a rede, não só no Clique Noite, mas também na internet como um todo. Super beijo. Obrigada. Obrigado pelo carinho.